We get a lot of problems when we say this one, because this one is very significant. Because a lot of people leave their country and go to a next man country and feel that things would be better when they reach that country, and find out that things is worse when they reach that country. So listen to this. We get a lot of problems when we say this one, because this one is very significant. Because a lot of people leave their country and go to a next man country and feel that things will be better when they reach that country, and find out that things is worse when they reach that country. So listen to this. De mal a pior, putos lutam no exterior pela sobrevivência. Muitos deles nascidos numa civilização de muita pouca inteligência, obrigados a sacrificar o corpo e alma por tudo e por nada. Isto porque nunca tiveram a educação adequada. Basam deixando a terra natal. Muito bem confiados, acreditam nas possíveis melhorias, mas está-se mal, mesmo que a discriminação racial. Vão fazendo as suas manobras. Por falta de estudo, a única porta de saída são as obras. Não obstante o que ganham, alguns metem-se em mais vidas e drogas. Esquecem-se que o futuro existe, alimentando o presente com putas e modas. Perdem-se no tempo, perdem-se neles próprios. Vieram que já não estava certo, tornam-se loucos, ainda sujeitos a suportar maus olhares de pulas racistas que pensam que os blacks são como as noites sem luares. Outros até suportam o que pulas não querem fazer, levantar prédios e cidades e depois da terra deles desaparecer. Carregam merdas nas costas, tudo por pouco dinheiro. São muitas as condições subhumanas vividas no estrangeiro. Abandonam o país para viver em más condições, preferem tentar a sorte trabalhando nas construções. Abrem os olhos, estão dentro de prisões. Hipnotizaram-vos, os que vos rodeiam não passam de meras ilusões. Vejo homens e mulheres morrerem por uma causa injusta, suicidando-se por saudades da banda, mas de quem será a culpa? Vossa ou de um estado sem princípios? Num país rico como o nosso, mas sem bairros nem municípios, velas que não se apagam, sempre acesas na vossa memória. É triste não saber se a vida é uma virtualidade ou uma história. O ditado diz que a necessidade é maior do que a moral. Vejo blacks angolanos inocentes, imigrantes de Portugal, enganados pelo facto do país estar em guerra. A guerra para nós já passou e estamos habituados a essa merda. Deixam-se enganar pelo nosso país ser subdesenvolvido, antes livres aqui do que escravos num país desenvolvido. Abusam de ti, por seres preto. A cor não tem nada a ver sobre preconceito. Somos humanos, temos o mesmo direito. Foges para um país onde os teus direitos não serão lidos. Ou admites ser fodido ou estás fodido. Aproveitam-se pela falta de apresentação e chamam-te bandido. É impossível desprezarmos o bem e abraçarmos o mal. Vivermos incapacitados de pensar o que queremos. Estamos entre a espada e a parede, mas ainda há tempo de pensar se ficamos ou morremos. Entre voltar para a terra ou viver escravizados, porque entre blacks e pulas nunca haverá paz nos dois lados. São explorados por falta de documentos. Documentos estes que não passam de uma nova carta de euforia. A escravatura moderna floresce de novo dia a dia, e as grandes construções europeias do milênio crescem graças a essa exploração de corpo e sabedoria. São fechados numa nova senzala, um quarto escuro, e o salário no final do mês é o quarto do pula despreparado que entrará para a construção no futuro. Pula este, que será um imigrante leste. Depois de usado serás desempregado, chamado preto seu peste. De África trazes o calor, no país de recepção é-te multiplicado o sentimento de dor. Vieste movido pela esperança e a tua custa apenas o pula enche a sua pança. Se quiseres regressar, com certeza dinheiro irá te faltar e vergonha terás de os teus encarar. O álcool passará a falar por ti devido à frustração com o qual tentarás acalmar a tormenta que te vem no coração. Entras na loja e o preço automaticamente multiplica, e é o próprio dono da loja que a porta de saída te indica. No caminho para o trabalho, no comboio és perseguido pelo pica. Caso seja estudante, a tua nota terá a ter o triplo do valor, pois o professor não querá consiga chegar ao superior. Saíste do país em busca de um salário para conseguir dar de comer a esposa e os putos e pôr roupas no armário, pois te dado um bolso roto e nem uma cueca para aqueceres o caralho. E amaldiçoarás o dia em que te armaste para espalho e não enfrentaste problemas que no teu país existiam. Agora foges de problemas bem piores que sobre ti todos os dias se criam. A polícia passará a ser a sua sombra em liberdade numa recordação perdida. De noite e de dia chorarás pela tua vida estar fodida e dessa foda não conseguires tirar nenhuma contrapartida. Se bem me ouviste, dessa foda não conseguires tirar nenhuma contrapartida. Yeah. A real negatividade dos factos são passos em falsos. Há verdade. Yeah. We get a lot of problems when we say this one, because this one is very significant. Because a lot of people leave their country and go to a next man country and feel that things will be better when they reach that country, and find out that things is worse when they reach that country. So listen to this. We get a lot of problems when we say this one, because this one is very significant. Because a lot of people leave their country and go to a next man country and feel that things would be better when they reach that country, and find out that things is worse when they reach that country. So listen to this.